Eu acho que é. Portaria ali, ó. Aqui, eu também. Ali é proibido o uso de narguile, não é permitida a entrada de alimentos e bebidas, assim como a entrada é proibido com... Tem as regras do pesqueiro aqui. Horário de funcionamento da pesca das 7 às 18, no restaurante, dias de segunda a quinta, sexta-feira em todos os lagos. Show de bola! Entrada aqui, ó. Procon. Aí o rola. Aí o bar. Tá bom? Ah, negócio aqui é arrumado demais da conta, velho. Entra num lugar bonito, velho. Já gostei, ó. Aí, ó. E aí, molecada, já pegou algum? Aí você chegou agora? Então vai fazer bonito aí hoje, hein? Beleza? Joga dentro do trigo, aí você mistura o cuscuz e açúcar. Aí você vai. Aí você vai. Menino. É? E aí, Breno? É aqui? E aí? É aqui mesmo? Cara, eu gosto de pescar lá, mas vou pescar aqui, ó. Aonde você gosta? Tá cheio lá. Tá tudo cheio, ó. Nunca pesquei de tilápia aqui, mas vai dar bom. Não, aqui vai dar bom. Peixe tá aí. Tá bom pra tilar, papai, ó. Paradinha. É. Você fez a comanda lá, né? Já tá tudo jeito. Já. Beleza. Olha lá. Olha lá a tilapinha. Aí, ô! Onde nós veio parar, ó. Show de bola, não é? Bom, galera. Hoje nós vamos fazer uma pescaria diferente, né? É. Nós vamos pescar de pesqueiro hoje. Forga do Tuiuiu, faz tempo que nós estamos marcando de fazer uma pescaria com ele de tambaqui em pesqueiro. Moleque é inclinado na pescaria de tamba, tem várias fotos aí. Segue no Instagram dele aqui, vai ver as fotos dele lá. E hoje deu certo, falei, pão, vamos lá pro pesqueiro. Faz muito tempo que eu não vou em pesqueiro. Apesar de do meus gostos ser diferente, né? Eu gosto de pescaria nata, eu gosto de pescaria caipira, eu gosto de pescaria selvagem, de... capturar piapara, dourado, baga, até traíra lobó, sou apaixonado por pescaria de lobó. É, mas eu vim aqui, né? Eu vim aqui curtir com ele essa opção, né? Gosto não se discute, é uma pescaria bacana. Eu tenho assistido canais aí de pesca de esportivas aí, de tambaqui, pirarara, piraíba e outros peixes híbridos aí que tem em pesqueira. Acho legal também, né? É, cada um com seu gosto, mas estamos aqui. Vou fazer uma pescaria com o Tuiuiu, olha lá. Aí ele falou que hoje ele vai ensinar eu pescar em pesqueiro. Aí eu vou fazer o quê? Eu vou aprender.
Vou prender com ele, vamos ver se nós conseguimos pegar um tambaqui aí, um peixe grande, para nós fazer um retrato, postar um retrato para vocês, mostrar a briga aí. Estamos aqui no pesqueiro Estância Primavera. Estância Primavera fica aqui no município de... Aqui é... São José do Rio Preto ou Schmidt? Fica aqui na região, aqui entre Schmidt e São José do Rio Preto, um pesqueiro muito bacana. Vocês viram aí logo na entrada aí a imagem linda, lugar maravilhoso, um lugar bem cuidado, pelo jeito a organização aqui é muito rígida mesmo. Gostei, gostei, vale a pena vir aqui, ó, né? Já gostei de estar aqui, lugar bonito mesmo, beleza? E é isso aí, vamos começar nossa pescaria aí, acompanha com nós aí, vamos ver o que vai dar essa presepada aí. Eu vou dar uma dica das técnicas que ele pesca aí. Como que é essa técnica aí? Pra quê? Essa daqui? É. Ó, essa daqui pra tambaqui chama boinha boião. Boinha boião? É, você marra aqui, ó. Gente, todo mundo conhece a cevadeira, você enche de ração. Boia aqui. Cevadeira em cima. É. Aí vai um chicote. Isso, o chicote da tua preferência eu faço. De 2 metros? É, de 2 a 3 metros. Com peixe tamanhoso. Tá, depois do chicote vai o quê? Aí você coloca aqui, ó. Uma boia guia. Peraí. Aí, vamos ver? Ó, aí. Uma boia guia. Na ponta vai uma boia aqui. Essa boia é solta ou não? Não, ela fica presa. Você regula onde você quer. Um parmo pra cima do anzol. Essa ração flutua. Você regula onde você quer. Você quer que ela vai mais pro fundo? Você ergue a boia. Você quer que ela fique mais em cima? Você abaixa. Entendeu? Mas aí, peraí. Essa ração aí já é a isca? É, já é a isca. Ela é furada. E esse anzol, você encastou? É, sem castor, sem nada. Direto na linha. Rapaz, o pacu não vai cortar isso aí não? Não, não corta nada, rapaz. Não vai cortar porque os tambaqui de pesqueiro tem a boca pra frente, hein? Por causa da oxigenação da água. Se é um tambaqui de rio, de pesqueiro, tá? Os dentes que pega dente com dente, aí já corta. Mas como é em pesqueiro, é uma técnica excelente. Cada caso, seu caso, né? Isso. Show de bola. Beleza? Aí. Beleza. Aê! Vamos lá, lança lá. Vamos contar com a sorte aí. Vamos ver se o Tuiuiu é bom no tamba mesmo. Tá faltando uns mé. Trouxe o voo dele na torcida aqui. Aê! Tá guardando o mé, né? Pra dar sorte, né? Aí o tem que tomar. Já tomou uma segunda dose hoje? Já a primeira. A primeira dose ainda da vacina. Companheirinho pescando aqui. Já reconheceu o capial. Aí você tá bom, irmãozinho? Não, galera. Onde você mora? Eu moro aqui em Rio Preto mesmo. De Rio Preto? Pesca sempre aqui? De vez em quando. Bom aqui, lugar bonito, né? Gostei, bom, rapaz. Show de bola. Eu também mais pescar tilápia. Eu gosto de tilápia? Eu vou pescar tilápia hoje também. Eu gosto de pescar tilápia. Tá ruim, senhor, tá bom? Também. Aí, ó. Senhor de Rio Preto também? Também. Como você chama? José. É o José. Eu vim pescar no turvo, mas tá feio, né? Pra pescar. No turvo? Né? Tá pegando... Tá frio, tá ruim, mas tá pegando uns grandes. Pouco, mas grande, viu? Piapá. Ontem eu peguei um douradinho bonito. Antes de ontem fiz um dourado grande, me cortou o anzol, rapaz. Aí, é isso aí, ó. Tinha uma selva lá no turvo lá, mas a chuva que deu esse ano agora deu uma desbarrancada, acabou com a maioria dela. Estragou a selva? Ai, rapaz. Eu assisto bastante vídeo aqui. Você assiste os vídeos lá? Ai, você é corajoso, hein? Obrigado mesmo, viu? Obrigado. Eu fico feliz que gosta das nossas trapalhadas lá. Você tem lá pra cima, Catanduva lá. O quê? Aquele batelão lá, tem um lá que você fala que é... Que é danado mesmo, rapaz. Mas é peixe grande? Bom. É peixe grande? É? Fisgou sozinho, ele nem fisgou. Ó, é peixe estourado, boi do ponto aí de ontem, de hoje. Aí, ó. Peguei uma boia. Moleque, ajeitado. Obrigado mesmo, Tuiuiu. Vai carregar minha varinha aí, ó. Rapaz. Acho que é o resultado da simpatia que você fez nessa varinha aí, não foi não? Pô, passou aqui a boia andando, aí não viu, velho. Simpatia não dá um dó. Essa simpatia é fedida, velho. Ela traz o peixe boa, até dos outros, não, meu Deus. Ele pegou na sua mesmo, não é? Não, eu tô sem boia aqui. Porque tem peixe verde, tem cor, o peixe também? É o verdão, é o tambaqui amazônico esse aqui. É? Esse é o verdadeiro verdão. Aí. Moleque é feroz, hein? Ficou sozinho que ninguém viu, pegou. Olha lá, olha lá. Fica quieto, foi eu que pus o peixe no anzol dele. Ah, não, não. Pô, passa agora tá ali, ó, lá é pendurado, lá da placa ali, ó. Lá da arpona.
Aí pega mesmo, danado, pai. Ó! Oh. Tamanho do bicho chegando, pai. Nós vai fritar ele aqui mesmo? Olha. Rapaz do céu! Ele é nervosinho mesmo, hein, rapaz? Rapaz, você tá achando que eu brinquei que é fácil tirar esse peixe aqui? Ano passado deu câimbra no braço. Ê, moleque! Vem com o Passaguá, tiozão, demora não. Não vai não, que ele vai cair dentro do rio, que ele demora já... Demora não, tiozão, que ele tá cansado. Ô, velho. Não, deixa o peixe brigar, velho. Deixa o peixe cansar, vai. Coloca o Passaguá dentro d'água, pra ele não assustar a hora que você for pôr, ele é antes. Não, deixa ele cansar, até pranchar, briga bastante aí. Ué, é perigoso embolar nessa hora que eu fiz, né? Eu não queria um de 30 quilos, isso aí acho que... O louco, maluco, rapaz do céu! Ele não vai aguentar, não, moleque! É o tio, me pega sozinho, tio! É, moleque, aí pega mesmo, velho! É um verde, pai! É mesmo? Olha lá o tamanho do peixe! Rapaz, isso aí na minha churrasqueira lá no rancho, né? Fica três dias bebendo, comendo esse trem. Olha! Pelo amor de Deus! O bicho é bonito, né, velho? Olha esse verde, pai. Esse verde aqui dá uns 20 e pouco quilos. Tá vendo, rapaz? Eu tenho a balança ali. Vamos pesar o bicho? Vamos. Hã? A tua balança, o passaguarda é 3 quilos, né? Já pesou uma vez. Hã? A tua é aquela de gancho, né? Não, é digital. Pô, traz o alicate de bico aí. Não pode ser? Pesca. Vendo a caixinha pequena de pesca aí, o vermelho? Não pode ser, gringo. Olha, saiu já, pai, ó. Nem vamos preciso. Ver? Vou. Já, vem cá, pai, tirar uma foto ali. O bichão, que esse aqui vai pro peito. Vai, vai que eu tiro aqui. É você. Pulo. Olha, vai embora o peixe. Segura, tuiuiu. Sujar a camisa, pai? Vai, batiza a bicha. Vai. Ei, pescador que está com dó de sujar a camisa. Aí, moleque, segura aí que eu vou tirar o retrato. Peraí, peraí. Uhul, vai. Mais um, mais um. Aê, tuiuiu. Dá um beijo no bicho aí pra batizar o bicho, vai. Ah, vou que você vai dar uma cabeça nele. Dá um beijo nele logo. Peraí, aí, ó. Olha que bicho bruto, velho, que tamanho. Que estância primavera. Aí, moleque, aí pega mesmo, velho. Hulk amazônico. Show de bola. Aqui, ó. Vai pra quem esse aí? Esse aqui vai pro Betinho, pro Juninho. E pra quem mais? Pra mulher aí, moró. Aê! Aí pega. Pô, mesmo. Coloca ele, traz aqui pra mim colocar ele dentro pra soltar, não passar água pra ele não cair. Ó, esse peixe aqui, pai, dá uns 20 quilos. Quer pesar ele? Não precisa, não. Não precisa, não. Nossa, já bruto, mas tá com verdão. Ui! É emoção que não cabe no peito, rapaz. Ó, moleque, velho. Pegar na cara uma cabeçada dessa, velho. Aê! Vai pra Helianinha, rapaz. Ó. Que dó, moço. Aí dá pra nós fazer churrasco uns 4 dias, lá uma fritada lá no rio, moço. Não pode levar não, Pedro? Vai embora, Pedro! Que é bonito demais, né? Oi, tá um pouco cansado, né? Vai com Deus, sacizão! Esse, pai. E aí, qual é a emoção de pegar o bichão aí? Fala. Nossa, aí. É espetacular o peixão desse aí. Não tem pra ninguém, né? Não tem pra ninguém. Apesar de ser um pesqueiro, briguento demais da conta. Aí, ô! Tem bonito! Isso aqui é a primavera, ó. Olha aqui. Ó. Ei, deu bom, hein, Tuiuiu? Tá precisando de uma chuva dessa lá no Poção, na nossa região. Eu orando pra dar uma dessa lá pra nossa região, pra dar uns 3 dias de chuva dessa. Olha que gostoso, ó. Fala a verdade, cheirão da chuva, velho. Não tem pra ninguém, ó. Aí, coisa linda! Olha isso que nós tá precisando. Ó. Chuva, é? Lá pesca mesmo, hein? Vai lá.
E tu, Yuyu, moleque. Pega mesmo, moleque. Dá um pouquinho mais pra lá, filho. Dá um pouquinho ali pra você trabalhar melhor, pegar na linha. Aí eu gravo ali, ó. Não, vai ali. Você domina aí, ué. Que pescador que você é. Uai. Tem que aprender a pescar. E se você estiver lá no Rio Araguaia comigo, quero ver você tirar uma pirará no meio da pauleira lá. Ah, rapaz. Ó. Pantanal? Né? Mas ele pede Pantanal. Olha que eu fui falar com você, ele afundou. Eu vi lá, eu tava olhando. Eu vi ele pegar. Soltou uma pancada primeiro. Ó. Ele tava na ceva, né? Ele catou que tava flutuando. Hã? Aí é bonito. Tamba aqui? Domina aí, menino. Tô molinha? Aê, garoto! Mãe? Nossa, grande, pai. Tá lá no meio, velho. Ó, vai embora. Ih, ó. Vai pegar a vara do cara lá, ele vai dar um tranco. Recolhe aí. Tá tomando? Ele vai pra lá, o cara vai fisgar e vai estourar tudo, quer ver? Não vai estourar, só você. Seu pai é muito grande esse peixe, olha aqui. Tá vendo? A frição tá muito solta, não tá? Tá apertada. Tá boa? Nossa, vai acabar. Aí, ó. Você é bruto, hein, rapaz? Vai pairar, é verdão, vai. Vai, reboca o bicho, essa linha é boa, moço. Mete o braço aí, moleque. Aí, ó. Não reboca. Você lembra aquele que nós pegou de noite lá na Serra Bruta? Olha, ele quer ir lá para o areador, pai. É verde, ó. É? Verde, ele quer ir lá naquele negócio branco.
Mas só briga pra lá, tá vendo? Só comigo. Olha o rebojão de longe. Eu vi lá agora, isso é grande mesmo. Viu? É grande. Olha onde ele tá. Olha que palestra aqui que ele vai fazer merda aqui. Ah, acertou. Hã? Cortou. Cortou? Olha lá, lá na frente, ó. Ah, tá brincando. Olha lá onde ele foi. Puta merda, eu não acredito. Não pega, ele, ó. Ele pega pro ladeirador os verdão, ele não para, ele vai embora. Ah, pra você focar as tomas, velho. Ele levou o chicotão inteiro, ó. Mas que linha você... Cadê o peixe, Tuiu? Foi embora com a corda. Foi embora o boi com a corda? Com a corda mesmo, levou tudo a linha. Puta merda, velho. 10 minutos brigando com o Pedro, perdeu o Pedro. Então ele vai pra lá e não para. E vai até lá em cima. Tá vendo como é que é? Dá emoção também pescar em pesqueiro. Isso aí é questão de gosto. É uma coisa que eu achei interessante em pesqueiro, que tem que ter mais pesqueiro, né? Tem gosto pra todo mundo. Eu vejo o pessoal aqui, eu tô observando aqui, o pessoal jovens, o pessoal, a galera aí, mulheres, casais pescando, os caras vêm. Pô. É um gosto, é diferente, mas é uma coisa boa, né? O pessoal se desloca aí, eu vejo a molecada mais urbana assim, mas se desloca da cidade e vem pros pesqueiros, faz disputa, faz equipe, e eles vêm aqui, fisgam os tambaqui, tem, né? Eles têm aí essa oportunidade de fisgar uns peixes grandes em pesqueiro. Pô, não dá pra ir pro Pantanal, não dá pra ir pros rios grandes, vem pros pesqueiros. Tá bom? Traz as crianças, vai mesmo, vai nos pesqueiros, leva as crianças, leva a tua esposa aí. É um lazer, assim, vamos dizer que, além de gratificante, é um lazer produtivo, né? Com certeza, estar em contato com a natureza aí é uma coisa que eu vou te falar pra você, né? Um trem que na farmácia não tem, né? Fala a verdade. Tuiu brigou aí, fisgou um verdão. É verdão, pai puta, é um grandão, é um verdão. E vai, brigou, e vai, até escapar. Ficou doido, escapou. Isso aí, fala a verdade. Não tem preço, isso não tem preço, tá bom? Quero aproveitar aqui e mandar um abraço aqui pro Jussara Gonçalves Viana. Ela deixou um recado aqui pra mim. Né, a família lá, vamos lá. Olá, campeão, tudo bem? Olha aqui, vamos lá. Olha, gostaria de agradecer você por cada vídeo lindo que você faz. Eu e meu esposo amamos essa vida simples, mas que é valiosa. Para nós, na verdade, para nós não existe vida melhor do que essa aí de sítio, né, da pescaria. Atualmente moramos na cidade e todos os dias quando retornamos para casa após o trabalho assistimos você e a Tequinha. Tequinha tá de volta aí, voltou a trabalhar ontem, teve alta, velho. A Tequinha ontem já foi pro trampo, velho. Show de bola. Cara, é uma terapia. Tira todo o nosso estresse. É mágico, é show. Só quem ama a natureza e a roça sabe desse sentimento. Tem uma saudade do mato. Nasci e me criei até os 15 anos no lindo sítio. Mas se Deus Todo-Poderoso abençoar, um dia voltarei para a rotina maravilhosa. Um grande abraço, né, Capial? Deus abençoe você grandemente. Ops, já ia me esquecendo. Meu esposo é apaixonado por pesca. Temos até uma cachorrinha chamada Piapara, velho. Ô, louco, você foi aí. Eu vou pescar essa cadelinha tua aí, velho. Colocar uma salsicha no anzol. Vou pescar Piapara, velho. Show de bola, gostei do nome. Parabéns aí pelo nome. Um beijo aí. Manda um lambejo aí pra tua cachorrinha Piapara. Tá bom? Show de bola. Tudo de bom pra você, parabéns por nos proporcionar através de seus vídeos momentos muito agradáveis e nostálgicos. Show de bola, somos aqui de Dourados, Mato Grosso do Sul, né? A Jussara e o Alexandre. Aí ó, um beijo enorme pra todo mundo aí de Dourados, Mato Grosso do Sul. Gosto demais daí, conheço a cidade, inclusive tem um companheiro meu que tem um canal aí, né? O Dogrinha, show de bola. E tá marcado aí, né? Vamos estar aí em Dourados em setembro, vamos estar pescando no Rio Dourado aí 4 dias. Tá bom? Acho que é, se eu não me engano, dia 23, 24 e 25 de setembro. Vamos estar aí no Rio Dourado gravando aí, pescando com meu amigo Dogrinha. Aí, ô, Dogrinha pescador. Um beijo pra todo mundo aí de Dourados. Aí, ô, trem, da farmácia do trem.